Dia 12 de outubro é comemorado em todo o Brasil o Dia da Criança. E em Carmo do Rio Claro, pessoas que se preocupam em preservar esta data importante na vida dos baixinhos já estão programando diversas atividades. Muitas serão surpresa no dia festivo. Em várias escolas da rede pública, essa comemoração já está sendo realizada durante toda essa semana. Os professores têm por objetivo despertar a atenção dos alunos, no sentido bem amplo de tudo que é importante para a nossa sobrevivência e melhor adaptação no ambiente em que vivemos. Um exemplo é a Escola Vencer, que nesse último dia 10 de outubro realizou um teatro no Auditório Carmelita Figueiredo Santana. Toda a montagem e apresentação da peça teve que ser criada pelos próprios alunos do segundo ano do ensino médio. Além deles terem que despertar a atenção do público, o trabalho, que é o teatro, envolve literatura. Vale nota e a professora ainda fica de olho no conteúdo teórico. Eu tenho uma ficha de avaliação que será através, enquanto eles estão representando, eu vou avaliá-los. O texto, enfim, a adaptação, como é que eles fizeram, é o que eu vou dar maior nota, maior valor, porque é o que me interessa em termos de literatura. A interpretação deles no palco, né, a cena em si, 2 pontos. A expressão corporal, 1 ponto. A memorização, a parte deles de trabalho, né, de memória de fala, 2 pontos. O som, cenário e figurino, 2 pontos. Depois eles vão autoavaliar-se, né? Quer dizer, eles vão fazer uma avaliação deles próprios de 0 a 10 e depois a minha avaliação terá também 10 pontos. Segundo a professora, no lugar dessa peça teatral, era para os alunos fazerem prova. Mas em comemoração ao Dia das Crianças, decidiu fazer que os próprios tivessem bastante interesse e criatividade na execução do evento. E isso não faltou em momento algum, porque quem estava presente aprovou dando boas gargalhadas da encenação dos extrovertidos alunos. E o teatro, como todos nós sabemos, é um meio importante para a desenvoltura e o desinibir do ser humano em meio à comunidade. O teatro serve para desinibir a pessoa, porque também são três matérias numa só apresentação, né, que vai ser, no caso, a literatura, o português e artes plásticas. A gente uniu tudo, sabe, e colocou no teatro. Além de alguns pais, estavam presentes também todas as crianças da escola, desde os pequetitos até os mais velhos. Foi uma tarde de muito divertimento e sorriso nos rostos. A apresentação da peça foi o casamento do porquinho Rabicó. A coordenadora deseja a todos os alunos um feliz Dia das Crianças.